E aí, rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite. Chegou a encomenda aqui pra mim. Vou estar fazendo o unboxing para vocês. Esses aqui são os famigerados switches Aqua. Tá abrindo aqui. Comprei lá no AliExpress, chegou até que rápido. Tava esperando que demorasse bem mais, mas até que chegou bem rápido. Tá aqui eles, os famosos. Esse aqui é o rosa, né? Acho que é mais ou menos o intermediário entre eles. Ele tem uma força de ativação de 3.5, não, de 43, eu acho. Enfim, tem algumas informações aqui. Tem um gráfico aqui também. Tem algumas informações na caixa, né? Caixa bastante bonitona, hein? Gostei da caixa, né? Que eu tinha visto o pessoal abrindo também. Pá. Bom, vou fazer abrir aqui. A caixona bem da hora, hein? Preta. Aí. Aqui estão eles. Acho que tem 45 aqui. Vai dar pra colocar mais ou menos em metade do teclado, né? Eu tenho o teclado da Redragon Kumara. Eles têm os switches azuis, né? Pegar um aqui. Nossa, bem silencioso. Da hora. Bom, não conheço muita coisa não de switch, de teclado mecânico, essas paradas aí, mas esse aqui eu vi lá no pessoal do YouTube, tava gostando bastante dele, né? Enfim, agora eu vou fazer a instalação aqui e volto depois, fazer uma comparação aqui entre eles. Esse aqui é o azul, né? Então você consegue ouvir de longe, tá ligado? Então esse aqui é o azul, né? Até aqui fora do teclado você consegue ouvir bastante. E aqui, nossa. Caraca. Nossa. Enfim, vai dar uma baita diferença, hein? Já vendo daqui já. Aí eu vou fazer também aquele form mode lá, né? Que é passar aquela a fita crepe por dentro aqui do teclado. Vou aproveitar e fazer uma limpeza aqui que o bichão tá sujo pra caceta. Dá pra ver aqui a poeira. E fazer essas modificações aí. E é isso aí, beleza? Comparação aqui, ó. Enfim, depois eu trago mais comparações aí. Vou fazer a instalação aqui e mostrar o antes e depois. Rapaziada, terminei aqui o processo. Tirei todos os switches. Aqui eu já tenho uma modificação, né? Que é aquela foam mode, aquela espuma que o pessoal faz. Tá ligado? Aqui tem um fio. Agora eu vou fazer o tape mode, né? Que é passar a fita aqui. Beleza? Já volto com o resultado aí. E aí então, rapaziada, seguinte, já é outro dia aqui. Tô fazendo o final desse vídeo, beleza? Mas pra mostrar aqui pra vocês como é que ficou. Aqui tá o bichão, né, depois das alterações. Nossa, as impressões que eu tenho pra passar pra vocês é que parece que até ficou mais firme os botões, tá ligado? Tipo, ficou muito mais firme, muito mais agradável de clicar. Então a diferença aqui, tipo aqui, ó, os 45 switches deu pra colocar mais ou menos essas 3 fileiras aqui inteiras. E os números do 1 até o 9, beleza? Os 45. Aqui ainda estão os switches originais, os azuis, né? E aqui estão os Aquos rosa. E a sensação
Nossa, totalmente diferente. Aqui dá pra ouvir um pouquinho do som, tá ligado? E aqui, em comparação com os azuis, muito diferente, cara. Muito mais agradável. Eu até meio que desaprendi a clicar aqui, tá ligado? Que ele ficou muito mais sensível também. Beleza? Aí algumas informações a mais. Aqui é o site do vendedor. Então ele tem uma força de ativação de 45. Eu tinha falado errado, né? Esses switches eles são linear, então você vê que ele não tem esse barulho de tec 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 tec, tá ligado? É só o então eles são linear, né? Diferente de, por exemplo, o azul que é tático, que é tátil. Então ele é linear, tem uma força de ativação de 43. Beleza? Vou deixar o link pra vocês aí dar uma conferida. Mas esse é o depois, o final, já com o phone mode, o tape mode, como vocês viram aí. Beleza? Tá deixando a comparação aqui agora. E é isso aí. Considerações finais, pessoal. Então ele ficou muito mais agradável ao toque, tá ligado? Ele ficou muito mais firme também. O som também ficou muito mais agradável, né? Então eu tava acostumado com o switch azul. Ele já tava chegando a ponto de me incomodar, né? Tipo, por exemplo, aqui vocês conseguem ouvir ainda, né? Que ainda é o azul. Mas essas são as minhas considerações finais, né? Ficou muito gostoso. Chegou bem rápido, acho que 15 dias chegou pra mim. Veio lá da China, né? Eu paguei cerca de 11 dólares, deu 60 e poucos reais, né? Que eu peguei com um cupom de desconto, né? Mas é isso, eu recomendo a compra aí pra vocês. Hoje ele tá saindo em volta de 73 reais, né? No mesmo lugar que eu comprei. Chegou bem rápido pra mim aqui em São Paulo, capital. E é isso aí. Gostei pra caramba, recomendo a vocês experimentarem também. Tem outras cores, outras variantes e tal. Mas esse rosa aqui foi o que eu mais gostei, né? Não testei o outro, mas pra mim já ficou bem legal. Beleza? Então pessoal, se inscreve, deixa o like no canal aqui embaixo, né? Sei lá onde que é, mas se inscreve, deixa o like. Vocês me ajudam a estar criando mais conteúdo, né? Como esses. Beleza? E é isso aí. Valeu, rapaziada, até a próxima. Falou.